Com certeza. Ter uma oportunidade de conversar sobre esse tema, levar um pouco de orientação, ou quem sabe despertar para que seja uma pessoa, é um momento que é incrível, assim. Pelo menos é como eu imagino já o enxergar sobre o apreciar a vida, né? Ou sobre cada momento que a pessoa pode olhar para ser feliz. Bom, gente, o doutor João, ele é neurologista, né, doutor? E também trabalha com essa questão... Meditação, que também é algo que é muito importante na vida da gente, mas já a gente vai explicar mais sobre esse assunto. Eu queria que você falasse pra gente a respeito desse ranking mundial da felicidade. Muitas pessoas não sabem, né, gente, mas a felicidade, ela também está muito relacionada com a saúde da gente. Sim. É importante frisar assim, as pessoas imaginam de forma objetiva, muito classificatória, avaliativa, que ser feliz ou ter felicidade é ter bens pura e simplesmente, né? Ou ter riqueza acumulada de bens ou de dinheiro, ou do que você está imaginando conquistar naquele mês ou 6 meses depois, mas as pesquisas comportamentais mostram que pouco tempo depois aquilo já baixa, né? E você às vezes se torna infeliz ou procura outro suprimento para o cérebro, para a mente, para que venha outra sensação de euforia, né? Mas, voltando a esse ranking, ou seja, os países, principalmente ocidentais, buscam muito isso, né? O PIB, produto interno bruto, quanto que riqueza cresceu, acumulou, mas isso não se traduz necessariamente nos níveis de satisfação e felicidade das pessoas, nem mesmo dos mais abastados. Então, países como Butão, lá no Nepal, ou no Oriente, algumas filosofias mais contemplativas, elas buscam muito observar o ser, observar o que é o dia a dia do ser humano. Como que eu sou feliz com a conversa, com a alimentação, mas você, eu imagino que já esteve também presente no cuscuz com ovo, infeliz, chateada, brigando. Chateado, então, né? Não é só exatamente a alimentação, é como que você vai para ela, como que você cultiva essa presença, a apreciação. Então, existem elementos básicos para todo ser humano ser feliz. Quando você ultrapassa isso, o cultivo de outras práticas parece ser mais importante que só acumular bens. Então, por exemplo, ter segurança é suficiente para você andar na rua, trocar uma ideia na casa da mãe, do pai, do namorado, com segurança, e voltar com segurança traz níveis de felicidade. Você ter saúde física, mental, traz felicidade. Você ter o mínimo necessário para ter o suprimento básico seu também traz felicidade. Isso é um nível de corte importante a ser falado. Então, viver na miséria é se sobrepor para realmente você estar super feliz. Isso é uma característica que pode existir. A gente vê isso, inclusive, em países como o Brasil, né? A pessoa tirar realmente, como eles falam, leite de pedra, enfim. E se virar naquela felicidade mínima é possível. Mas depois, é feliz, né? E é feliz. Mas depois que você ultrapassa esses níveis básicos de segurança, realmente é importante cultivar outros valores. E que a gente vê que no nosso país é ainda pouco cultivado. Em muitos países, na verdade, né? Mesmo em países como os Estados Unidos. Pesquisas mostram que os americanos, mesmo tendo o maior PIB do mundo, estão cada vez mais infelizes. Mais infelizes. Cada vez menos cuidam de si, cada vez mais adoecem e antecipam doenças como ansiedade, estresse, depressão, o relacionamento com isso, o autocuidado com a saúde física também. Então, obesidade é o país mais obeso do mundo, por reflexos de autocuidado também que não existe praticamente. Então, não adianta só correr atrás do rabo, né, como a gente fala, aquela corrida em círculos, você está numa esteira correndo como se cada vez mais você atingisse uma compra ou alguma coisa, algum bem, e logo depois você não está satisfeito. Que presença é essa na vida? Então, esse nível de felicidade, ele é impactado e ele é avaliado não só em bens materiais ou em estrutura física. Ele é avaliado em qualidade de bem-estar mental, espiritual, e de níveis de presença na vida. Isso também é muito individual, envolve aspectos culturais, como você bem falou. Não vai nem do céu nem ao mar, né? Não é porque o carnaval tem euforia e alegria que pronto, isso basta por si só que vai tornar a felicidade o máximo do país. Não,
É importante também um aspecto cultural nosso, nós alimentarmos, como tem a cultura do Nordeste, a cultura do Norte. Porém, existem outros valores do dia a dia que são até mais simples, sabe? E que deixam a gente super feliz, né, doutor? Super feliz. Então, o trabalho dos cientistas hoje em busca de entender a felicidade, na verdade, está mais num jeito de ser do que no ter ou num objetivo final. Então, eles têm cada vez mais na ciência da felicidade se imbuído no sentido de eu tenho que me apropriar de um estado feliz ou do que envolve vários aspectos, é muito complexo. Você tem que estar presente, você tem que estar com propósito de vida bem alinhado com você. Veja quão difícil é isso. A gente tem que treinar isso. Treinar desde criança, treinar na educação, nas escolas, ouvir bem as pessoas para entender o que toca o coração delas. Entender como que essas emoções vêm e voltam no dia a dia das pessoas, como que você pode se relacionar melhor com elas. De fato, é isso que parece tornar as pessoas mais apropriadas do que se quer para tocar os passos da vida e ir avançar, recuar, reconhecer os erros e... Gente, estou aqui viajando com ele falando. Vocês viram que eu fiquei aqui calada e ele ficou aqui falando, parece que eu viajei. O doutor João tem uma energia maravilhosa, eu sou muito ligada nessa questão de energia. O doutor João tem uma energia incrível aqui, me deixou super à vontade ao lado dele. Bom, e nós estamos falando sobre esse assunto, que é um assunto que toca não só a criança, como a melhor idade, o jovem, adolescente, que é a felicidade, né? E eu sempre comecei o programa perguntando para vocês o que é felicidade para você. Então, eu quero participação de vocês aí de casa, para a gente também conversar aqui com o doutor João. Manda mensagem no 94117777. A gente conversou com alguns colegas e perguntamos para ele o que é, para eles, na verdade, o que é felicidade. Vamos ver aí. Bom dia, Stefânia, tudo bem? Bom dia, galera do Revista Meio Norte. Então, acho que felicidade para mim é eu chegar em casa depois de um dia de trabalho, pegar um livro, ficar na minha varanda, ficar de boa, aí depois eu vou assistir série, aí depois eu vou pro meu quarto, eu ligo o ar-condicionado em 17 graus, eu vou dormir. Acho que o meu resumo de felicidade é isso. Mas o que me faria feliz de verdade era não ver mais nenhum animal abandonado nas ruas. Eu acho que para mim isso seria o ápice da felicidade, é não ver mais nenhum animal abandonado ou sendo maltratado por aí. Olá, Stefânia, minha irmã, mas você tá muito chique mesmo. Tô passando aqui para falar de felicidade, né? O que é diferente de alegria. Alegria é aquele momento que você tá bem, que você tá feliz, que você tá sorrindo, que você se sente bem. Mas eu acredito que a felicidade, ela depende do referencial adotado, né? Do que você tem como referencial de vida. Para mim, que sou uma pessoa que trabalha com humor, a felicidade, ela tem a ver com Deus, com confiança em quem Ele é. Porque quando você confia em quem Ele é, meu amigo, você pode atravessar por qualquer caminho que for, você tá segura. Porque o que importa é que Ele cuida de você. Então, felicidade tem a ver com segurança, com o que você confia. E é por isso que eu sou muito feliz, porque minha confiança, ó, tá lá em cima. Se for tudo bem, amém. Se der errado alguma coisa, amém também, porque Ele é bom em todo tempo. Beijo, seja feliz. Ah, coisa linda! Dois grandes queridos amigos aqui da nossa Rede Meio Norte, Nayana e Wellington Venário. Bom, a gente viu como o doutor falou, dois aspectos totalmente diferentes, né, doutor? Mas que para eles se tornam uma felicidade. Momentânea, sim, ou não, é a felicidade, né? Com certeza. Interrompendo, muitas pessoas falam que felicidade é momentânea. Depois eu quero que você comente isso, sobre essa felicidade momentânea ou se existe felicidade, aquela felicidade eterna. Existe, quando você entende esses conceitos que eu falei para você, e mais do que entender, né, porque nós procuramos muito entender, ler, buscar livros, pesquisas, mas praticar pouco a pouco, dia a dia, é fundamental para que a gente consiga entender bem como é que são esses estados de presença. Então, o cérebro da gente, ele é uma máquina fantástica, bem desenvolvida, mas ele se engana muito. Ele é muito classificatório, ele é sim e não. Hoje você está boa com essa camisa rosa, linda. No outro dia, para você, parece que é a pior camisa do mundo. E é muito assim o cérebro, né? Então, ele não tem uma capacidade treinada e iniciativa de você apreciar o que você tem sempre, de uma forma muito presente.
Então, a mente tem muito isso. Então, a gente dispersa muito essa dispersão, na maioria das pessoas, nesse estado difuso do cérebro, que a gente chama um modo difuso de funcionar, ele traz desatenção, que gera uma fragmentação, uma não presença, tristeza, você parece que não produz, isso traz momentos de tristeza, infelicidade, desesperança. E há momentos focado, atencionado, quando você contempla alguma coisa, ou como o colega colocou, estou trabalhando, provavelmente em algo que ele gosta, como ele falou, sorrindo, e estou vendo meu dia cheio de energia, vou em casa, faço algo que gosto mais, e meu dia está feliz. Bacana, né? Então, e a outra trabalha com humor, e também ela se conecta com o centro norteador espiritual dela, Deus, e ela vê esse aspecto de uma forma muito com confiança. Isso traz também presença e felicidade. Então, isso traz uma atenção, a qualidade de presença que alimenta o nosso cérebro numa região que é a mesma que, do contrário, as pessoas vão entender mais, quando está para baixo, gera depressão. Então, o córtex pré-frontal, essa região do cérebro, principalmente esquerda, ela se alimenta em circuitos junto com a área de estresse. Então, uma modula a outra, uma controla a outra, e elas vão dançando nisso, numa orquestra. Que ao mesmo tempo, isso significa que se ao mesmo tempo que eu esteja feliz, eu possa também ao mesmo tempo me cair em uma tristeza profunda. É isso, doutor? Na verdade, não é bem isso. É você, o centro que está deprimido, está para baixo, hipofuncionante no cérebro, é o mesmo local que quando você o trabalha, o alimento treina, você melhora essa função e traz uma sensação de bem-estar e de melhor presença na vida. A felicidade não é só um estado. É um estado pontual. Ela não é só alegria, euforia, ou quando você chega para mim e me diz assim, olha, eu lhe dei essa xícara aqui, nossa, que maravilhosa, estou feliz. Se depois eu não cultivo a presença disso tudo, de você na minha vida, como amiga, o que você se doou para mim, a felicidade que gerou em você... isso daqui vai se tornar um objeto que em pouco tempo não tem valor nenhum a mim. Como um celular que é comprado. Então, assim, é muito mais complexo. Que profundo, doutor. É muito mais complexo, na minha visão, nas leituras que eu tenho nos últimos 7 anos, do que você simplesmente ter uma euforia, uma alegria. Então, e a qualidade treinável de atenção através de várias práticas, seja meditação, seja terapia, ou seja até uma educação terapêutica, ou arrastar essa mente e corpo para atividades físicas também, como atividades imbuídos dentro dessa atividade física, exercício, como corrida, natação, você está presente naquilo, não simplesmente está só se fazendo perseguindo ou fazendo por fazer, isso traz na circuitaria cerebral muito mais do que só se movimentar. O exercício contemplativo, essa pesquisa mostra que não é só do pescoço para baixo, por isso que exercício físico é algo muito mais importante do que simplesmente só estudar para o cérebro. Então, exercício físico é muito importante para a memória. Sempre que eu vou para a academia, eu vou com aquela, ai, eu tenho que ir para a academia. Ai, sim. Por isso que eu nunca vou gostar de ir para a academia. Mas na ciência da felicidade, ele faz uma premissa assim, meio que fake it until you make it, lá nos Estados Unidos. Finja até você conseguir. Então, você vai cansada, mas não desiste, sabe? Você bota um pouquinho, diz, não, eu vou só um pouquinho. Eu vou 5 minutos, vou iniciar pelo menos. Já coloca a roupa do lado, bota gatilhos mentais para que você não desista. E eles falam muito desse círculo de cuidado que é o pequeno. Então, você acordou com preguiça, a tendência sua é ficar na preguiça, é uma inércia. Você está dormindo, está com preguiça, está cansada. Mas você coloca a sua roupa logo do lado para você quase tropeçar nela, né? Tem gente que se veste, às vezes, da roupa. E vai criando os gatilhos para te dar mais energia. Quando o cérebro vai entrando nisso e ele cria um novo hábito, que é realmente algo difícil de ser mudado, mas que se consegue, você adquire prazer, bem-estar, você se relaciona bem com o que você está fazendo. Isso traz mais felicidade. Então, é muito mais um jeito de ser a médio e longo prazo, na visão que pode ser adaptada e construída, do que simplesmente uma euforia de alguma coisa ou de alguma relação. Você vê nas próprias relações, nos relacionamentos, né? A gente tem que parar e refletir para entender melhor como que é a existência humana nisso tudo e o que a ciência e a prática têm mostrado. Relacionamento, você está no céu, no paraíso, durante alguns anos, depois você se separa ou você não está na presença daquilo ali, vira um inferno a pessoa. Então, assim, as qualidades mudam muito rapidamente
de acordo com a sua perspectiva, o seu filtro mental, o seu eu narrativo. O que a ciência da felicidade tem trazido com a psicologia positiva, esses treinos, é que você esteja mais presente e mais treinável em tudo, tanto no amor como na dor. Minha gente, eu tô hipnotizada aqui com o que o doutor tá falando tudo. É um desafio. Mas é um assunto realmente que deixa a gente querendo se aprofundar cada vez mais. Doutor, já conversei aqui com ele, ele tá sempre atualizando a gente, trazendo vídeos inspiradores pra gente. Mas deixa eu falar aqui pra vocês. Tem uma pesquisa do homem mais feliz do mundo, sim, né? E eu estava até perguntando para o doutor, mas como assim o homem mais feliz do mundo? Pois é, há anos que os cientistas da Universidade de Wisconsin, né, nos Estados Unidos, estudam cérebros do Matthew, né, doutor? Uhum. E ele é doutor em biologia molecular, ele é monge budista e assessor pessoal de Dalai Lama, né? Ele concedeu uma entrevista falando sobre o porquê dele ser o homem mais feliz do mundo. Eles chegaram a conectar 256 sensores na cabeça dele para detectar seu nível de estresse, irritabilidade, prazer, satisfação e dezenas de outras sensações diferentes, né? E fizeram o mesmo com centenas de voluntários aí. Os resultados aí obtidos, mediram o nível de felicidade de cada participante. E o monge superou não apenas todos os outros participantes, mas também os próprios limites aí estabelecidos pelo estudo. Que coisa impressionante, né? E hoje ele é considerado o homem mais feliz do mundo. E eu tava vendo na entrevista dele, que até bate muito com o que o doutor falou aqui no início da nossa entrevista, em relação ao ter, né? E ao ser. E ele falou que... E ele é monge, né? Todo mundo sabe particularmente como um monge vive. E ele disse que vive bem, é feliz, é tranquilo. E isso é uma coisa... Fiquei até assim um pouco... Disse, gente, mas como? Mas o suficiente para ele tá tudo ok, né, doutor? O que está próximo dele faz com que ele se torne uma pessoa feliz. Com certeza. Já li muitos artigos e livros do Mathieu Ricard, é um grande contribuidor para essa área e para a humanidade. Eu acredito muito que a gente tem que olhar os elementos positivos disso de uma forma muito ampla, porque as pessoas são plurais e realmente cada um tem sua multidimensionalidade, né? Como a minha parceira Sara sempre fala, psicóloga, e tem seus centros norteadores, seus propósitos. Então, a gente pode ter um monge com bons elementos, principalmente alinhados aí à busca e ao treinamento da compaixão e do altruísmo. Então, é muito desafiador você exercitar o amor na dor, você vivenciar a dor ou a perda e ter realmente um sentimento imbuído e genuíno e gentil de amar aquilo, né? E de não só sofrer e amplificar aquela situação. Isso também traz presença e felicidade na vida, porque não tem ninguém que não passe por momentos difíceis. Então, o cérebro dele simplesmente foi estudado e visto que ele realmente treinou bem, através de práticas contemplativas e meditativas, esses centros cerebrais que envolvem compaixão, envolvem um eu corporificado. Então, quando ele está numa situação de estresse, ou que ele é enfrentado, ele já tem uma presença melhor daquela situação de uma forma já presente, treinada. Não simplesmente assim, então, ó, faça é isso, treino. Você não consegue. É treino, é doutor. Treino também. Ao mesmo tempo, eu gosto muito de uma ótica desconstrutiva, sabe? Porque senão a gente passa muito a ideia que ele mesmo às vezes fala, não sou o homem mais feliz do mundo, ou isso eu não quero que fique exatamente essa marca. Eu quero passar os elementos bons disso, da compaixão e do altruísmo. Mas o que é que eu estou querendo, onde eu estou querendo chegar? Que não é obrigado você virar monge budista para você ser feliz. Ele mesmo fala isso nos livros dele. Você pode trazer elementos do que se pratica para ser feliz de uma forma mais genuína. E isso cada um vai tendo uma modulação na sua vida, né? Uma adaptação, digamos assim, numa palavra mais do dia a dia. Então, você treinando realmente está conectado com todos os seres, você treinando o senso de gratidão, você treinando está se doando um pouco para a humanidade, entendendo que seu papel de trabalho ou na família tem um papel na humanidade, e isso te traz mais felicidade, sem dúvida alguma, o que a ciência
e as práticas milenares aí têm mostrado, filosóficas ou religiosas ou espirituais ou práticas contemplativas. E a ciência, através do incentivo do Dalai Lama e do Richard Davidson, pesquisador da Wisconsin University, tem estudado monges, tem estudado em Harvard, como o John Kabat-Zinn tem estudado também, que não é um monge, mas pratica mindfulness, atenção plena, há 40 anos. E faz pesquisa com depressão, ansiedade, dor. E, além disso, traz para o dia a dia da pessoa que está bem também, entendeu? Você tem que cultivar isso, né? Gente, e eu estou falando muito aqui em práticas contemplativas. Eu já convido ele para voltar novamente ao programa, para a gente estar falando mais sobre essas práticas. E você falou só com a Sara, né? Sobre a Sara, que você tem essa parceria com a Sara, falando sobre práticas de meditação. Que realmente é algo que muda muito a vida das pessoas. Umas pessoas não acreditam, muitas pessoas começam a praticar e desistem, né? Claro. Não é fácil, né, doutor? Não é fácil você realmente começar. Mas vamos ver primeiro o depoimento da Sara Damasceno, que ela é psicoterapeuta transpessoal, né? E faz parte do projeto Sankalpa, né? E vai contar aí pra gente como funciona as sessões de meditação em grupo, gente. E foi assim que eu comecei a fazer meditação. Conheci o doutor já faz bastante tempo, né? Eu preciso voltar, na verdade. Inclusive, essa semana eu já coloquei nas minhas metas de 2021 voltar para as minhas sessões de meditação, que realmente me fazia muito bem e preciso dar continuidade. Eu vejo que é um treino. E que depois a gente vai trazendo para a nossa vida. Mas vamos ver aí o recadinho da Sara. Solta aí. O que a gente faz no Parque dos Filhos, com o nosso de meditação, o Sankalpa, ele é um trabalho muito significativo para a gente, que faz o Sankalpa, porque ele realmente muda vidas, né? A partir de técnicas de mindfulness, técnicas de meditação, técnicas de terapia integrativas, a gente busca levar essa informação para a população de Teresina, para que ela consiga perceber outras possibilidades de autoconhecimento, outras fontes de autoconhecimento e aí conseguir gerar mais saúde, né? Nesse mês, que é o mês do Janeiro Branco, da campanha de Janeiro Branco, onde a gente busca falar mais sobre saúde mental. Essas terapias, o mindfulness, a meditação, elas são muito importantes dentro desse processo. Então, o nosso objetivo com o Sankalpa é a gente gerar mais integração, saúde e cura para as pessoas de Teresina. A gente conseguir gerar mais possibilidades de que elas alarguem os seus pensamentos em relação ao que, o que são as terapias, o que é esse autoconhecimento e o quanto ele é importante para que a gente consiga equilibrar outros níveis da nossa vida. Nós recebemos, em média, de 70 a 80 pessoas toda quarta-feira nesse projeto social. E muita gente já falou sobre o impacto que isso causou na sua vida. Então, esse é o recado. Agradeço o convite. Desejo um feliz ano novo para todos vocês. Que a gente possa buscar mais nos conhecer, buscar mais autoconhecimento. E é isso. Um beijo. Tudo de bom. Um beijo, Sara. Maravilhoso ter sua energia aqui junto com a gente hoje. Depois é você que vai estar aqui ao vivo também para a gente estar falando um pouco mais sobre meditação. A gente estava conversando aqui, eu disse, doutor, mas é muito difícil a gente começar na meditação, porque parece que vem todas as coisas do mundo inteiro para a gente se concentrar. Doutor, estava falando aqui, Stefânia, tenta primeiro fazer no teu círculo aqui, né? Tipo, faz 5 minutinhos... e volta para a tua sanidade. Depois tenta mais e assim a gente vai conseguindo cada dia um pouquinho mais, né, doutor? Exato. A gente pensa muito no longe. Eu quero logo ser um meditador que consegue fazer 1 hora por dia, 40 minutos, todos os benefícios. Eu quero não me irritar numa determinada situação, mas você tem que começar devagar e fazer com qualidade para... Devagar e sempre, como o nosso grupo, tem gente aí que está passando, faz há 2 anos, nosso projeto social é gratuito, bom, importante frisar isso, as pessoas praticam meditação há 3 anos já. Então tem gente que vai toda semana, faz um pouquinho todo dia, nós temos também ações sociais no Janeiro Branco e em relação às qualidades mentais das pessoas, mas é uma comunidade que se encontra para trazer bem-estar além de tudo. E as pessoas não são presas a...
a nenhuma, nenhum padrão. Elas fazem. E se elas se sentem bem, se isso faz bem para o corpo e para a mente, elas continuam. Se não, eu digo para elas não se preocuparem que elas vão parar. E podem parar tranquilamente. Não se apeguem realmente ao que não lhes faz bem. Mas realmente o começo é desafiador, porque você está numa mente agitada, está no dia a dia que você não para para se recuperar. E quando você para silenciar, a primeira coisa que vem é o que você é. Que é a agitação, é a multidão de pensamentos e de planos, projetos, sofrimento. E isso, em algum grau, você pode, sim, se recuperar através de autocuidado. Tem pesquisas mostrando que se você parar e respirar 5 vezes de forma presente, né? Não é respirando, olhando o celular. Deixou tudo, você respirou. De olho aberto ou fechado, 5 vezes, 3 vezes ao dia, faz pausas, pequenas pausas. Pausas, né? Isso daí já melhora o seu ambiente de trabalho, a sua produção, melhora o seu bem-estar, mas não no sentido de você perseguir uma produção melhor, de ser hipervigilante, aumentar o estresse, porque tem muito erro também, um viés na visão, por exemplo, da meditação no mundo ocidental, ou no dia a dia, que tem professores pós-doutores, como um que eu já fiz curso lá do Rio Grande do Sul, Thiago Tatum, que ele chama, através de um outro dos Estados Unidos, chama Mac Mindfulness, né? Então, esse negócio de pegar na prateleira a felicidade, pegar na prateleira ser mais focado, pegar na prateleira através da meditação, do mindfulness, o sucesso, ou mais produção, isso vai totalmente de contra os princípios iniciais da meditação. Na verdade, a atenção plena é para te trazer mais presença e melhorar suas qualidades mentais, físicas, espirituais, que seja, ou de energia, como você fala, que é muito bom trocar boas energias com os outros. Então, assim, você traz essa presença, se recupera dia a dia, porque, veja bem, você tem férias, aí você vai para as férias, fica estressado nas férias, você vai para as Maldivas e fica reclamando da água que não está tão azul e reclamando, sabe? Então, assim, ou você passa 1, 2 dias e depois vira um inferno, você quer voltar para o trabalho, você quer não sei o quê. Então, assim, você não está presente, às vezes, nas coisas que o universo te deu, você construiu da melhor forma possível. Então, a gente precisa arrastar para o dia a dia. Aí, as férias para o final de semana ou para algum momento na semana, o descanso da semana ou do dia, seja essas 5 respirações, ou um momento de meditação, ou um momento de uma boa conversa, ou um momento de escrever. Ou até um momento de não fazer nada. De não fazer nada, de uma forma realmente presente em não fazer nada. Não obrigatoriamente é uma meditação, mas o que de fato a gente observa no comportamento humano, ou na neurociência disso, é que o ser humano tem que ter momentos ou ilhas de autocuidado, ilhas de recuperação. Essas ilhas têm várias formas de se reequilibrar, várias formas de fazer isso. E não assim, o meu é melhor, eu tenho uma competição sobre isso. Ou um momento que não está melhor aquilo, entenda e mude, sabe? Mas isso também não quer dizer, né, doutor, que você estando bem, fazendo a sua meditação, não quer dizer que você, uma hora ou outra, não vá sair do seu estado, né? Com certeza. Emocional, equilibrado. Não quer dizer que você vai ser a pessoa mais equilibrada do mundo. Você vai ter, sim, o seu momento de estresse, mas que você possa controlar esse momento de estresse, né? Exato. Nem o monge, nem o doutor, nem a apresentadora, nem ninguém. Claro, tem pessoas que são mais treinadas nisso, ou são profissionais disso. Mas eu acho que o grande benefício da meditação, quando eu saio, por exemplo, a Sara sai do consultório, eu saio com essa roupa do hospital e vou para lá direto, é mostrar que qualquer pessoa pode fazer e tentar se melhorar, de alguma forma. E não tornar uma prática inatingível, inacessível. Então, sim, você como indivíduo vai ter estresse, você vai ter momentos de luto, momentos infelizes. Você, a cada década, a cada ano muda, entenda isso. Isso é muito importante, a gente entender e cultivar isso. Senão, você vai estar sofrendo na velhice, como muitos brasileiros sofrem. É um dos motivos de infelicidade do brasileiro, é na terceira idade não se sentirem presentes, nem acolhidos, nem ouvidos, e nem serem respeitados, principalmente diante da sua autonomia. A gente discute muito isso nessa população. Então, de fato, a gente tem que cultivar a presença de uma forma real e não de uma forma fantasiosa. Treinar isso, na verdade, eu vou te falar do meu exemplo pessoal.
Eu sou uma pessoa que tem uma vida estressante e tal, mas assim, Oi. É muito importante você acessar a sua essência, na minha visão. Por exemplo, se for o que aconteceu comigo, eu já tinha um propósito muito bem estabelecido, mas analisar, acessar a tua essência realmente dia a dia é fundamental, essas gotas de essência. Depois você está bem presente no que você gosta, no que te torna uhum. bem, apesar de tudo, dos pesares da vida, aí você vai seguindo. Depois, eu fui simplificando isso na prática. Eu acho que o reconhecer de uma forma muito ampla e gentil, ela é de fato mais importante na prática meditativa. É o que você falou. Agora, me estressei muito, aconteceu isso. Tá tudo bem, eu estou sentindo algo ruim aqui em mim. Tenta ao máximo reconhecer, através de uma respiração ou da tua presença, e tentar minimizar o que isso, essa energia te traz e transformá-la em algo bom. Nem sempre você consegue, você reconhece também, mas o importante é reconhecer. Você não pode passar a vida não reconhecendo e se maltratando, gerando sofrimento e gerando doença, né? Eu acho que essa é a dica. Gente do céu, eu fiquei hipnotizada aqui com as coisas que o doutor falou. Doutor, muito obrigada pela sua presença aqui hoje. Realmente foi uma presença muito marcante, com muita energia. E eu tenho certeza que o pessoal de casa absorveu, sim, se não tudo, mas pelo menos 50, 40, 30, 10% que seja do que você tentou passar aqui pra gente, tá? Já combinei aqui com o doutor pra ele retornar, trazer mais informação, trazer mais conteúdos que possam deixar a gente mais informados e felizes, por que não, né, doutor? Eu que agradeço e eu peço que todos se cuidem de alguma forma, tenham esse olhar do jeito que lhe convier, pelo menos no momento inicial, e eu sou muito grato a esse momento. E se despertou um pouco nas pessoas alguma curiosidade, já vale muito. Já vale muito, exatamente. Tá aí o Instagram do doutor, o Instagram do Sankalpa, né? É Sankalpa PI. Sankalpa PI, tá? Pra você também, se quiser saber um pouco mais sobre a meditação e sobre os outros assuntos também, você pode ficar à vontade. Vou chamar direto o intervalo.